jogar com esse network aí. Vamos lá, né? A Dani não veio, não veio do arco, mano. Mano. Já vi que eu vou chegar aí hoje, mas que é barato aí, Marcelo. Não, o menino Fernando é um menino bom. Já estranho. É, ô, mas pá. Braço. Ué, não joga, mas não melhor, mas não. Perdendo, querido? É. Tá perdendo, perdendo.